Davi Cunha, eu faço questão de fazer palestra com ele perto, porque né, mesmo que não tenha nenhum surdo, mas a gente sempre filma e a gente acredita, sabe, no trabalho que eu faço, que se a gente leva a acessibilidade, as pessoas vêm. Porque a gente ouve muito falar assim, ah, não precisa de intérprete porque não tem surdo. Mas aí se a gente começa a criar o hábito, os surdos virão. Isso em todos os setores, né? Dentro de todas as deficiências, sempre que a gente faz as coisas de forma acessível, a gente engrandece nossa visão, né? Nossa concepção de mundo. Eu, assim, quando eu tinha 26 anos, eu sofri um acidente de carro e quebrei o pescoço. E aí eu fiquei paralisada do pescoço para baixo. E assim, quanto mais para cima quebra, quando tem uma lesão medular, que foi o que aconteceu comigo, mais compromete. E eu fiquei numa situação que, assim, eu não conseguia mais respirar sozinha, porque atingiu os nervos que levam a musculatura da respiração. Então, eu tinha que respirar com auxílio de aparelhos. E aí eu fui traqueostomizada, que é aquele furo que faz na traqueia para ajudar a respirar. Então, eu também não falava. Aí, assim, eu perdi as formas mais óbvias de comunicação, porque ficava lá deitada, né, não conseguia falar, ainda numa agonia que ficava pensando, puxa vida, agora eu viver respirando, dependendo de uma máquina para respirar, né, pega fogo no hospital, eu não posso, ninguém pode me pegar e sair correndo, que eu vou sufocar. Se me largar no hospital, eu morro queimada, eu ficava com esse drama. E aí, assim, eu lembro que as primeiras perguntas que eu fui fazer, e aí, eu vou voltar a me mexer, todo mundo olhava pra minha cara e falava, respira. Se mexer é peanuts, né? Eu não sei respirar. E aí eu lembro, assim, que quando eu tava na UTI, eu fiquei muito preocupada, porque eu vi que assim, eu tinha, né, me estrupicado já e que alguma coisa tinha que acontecer para melhorar. E assim, a minha maior preocupação foi, oh, meu Deus, será que eu não vou mais poder ter uma vida sexual? Assim, ficar presa nessa máquina, na tomada o dia inteiro e assim, nunca mais. Ninguém vai me tocar, né? Será que essa parte da vida morreu? E eu lembro que assim, foi a minha maior preocupação. Porque eu falei, bom, tudo bem se eu tiver que viver assim, mas que graça vai ter se eu não puder fazer mais nada. E eu namorava, né? Inclusive o cara que eu namorava era o cara que estava dirigindo o carro. Mas ele ficou super mal e ele ficou bem pior que eu, sabe? Ficou deprimido. E aí eu lembro que eu chamei e falei assim, escuta, né? Ah, não, tem iguais, tem pra ele. Eu preciso fazer amor. Aí eu olhava assim, mas assim, entubada desse jeito, cheia de fios. Eu falei assim, bom, é o que temos para o momento. Eu vou falar, talvez eu vou ser assim para sempre. E assim, quando eu pedi para ele me tocar, assim, uma coisa que, assim, foi o meu coração disparou, porque eu comecei a sentir meu próprio cheiro. E eu falei assim, nossa, meu corpo está funcionando, lubrifica. E aí a gente foi avançando. E eu comecei a sentir prazer de uma forma completamente diferente. Tipo, tinha mudado toda a minha sensibilidade. E assim, eu ainda, né, logo no princípio,
parecia que tinha desligado o meu corpo. Daí eu me sentia uma cabeça voadora, porque eu não sentia nada, eu não sentia nada. Mas quando ele me tocou e que internamente eu percebi que eu tinha sensibilidade e que, puxa, eu podia ter uma vida sexual, eu fiquei assim com essa cara até hoje. Porque o fato de não mexer não era o que importava. Né? Eu podia fazer coisas gostosas na vida, independente da minha condição. E o dia que eu comecei assim, a dar os primeiros indícios de melhora, assim, para conseguir inspirar e expirar, aí eu fui transferida para uma clínica fora do Brasil. E eu fiquei assim, num estado de êxtase muito grande o dia que eu voltei a respirar. Né? E é muito louco isso, porque os parâmetros mudam muito. Né? Como é que a gente pode imaginar que você tem que reaprender a fazer isso? Inspirar e expirar é uma coisa tão básica. Né? E eu não conseguia, tive que reaprender. E o dia que eu saí daquele aparelho, eu me senti com uma liberdade tão grande, mas tão gigante, que acho que é o que invade a minha vida até hoje. Né? Todo mundo fala, puxa, mas você vai ser deputada federal, vai ter que ir para Brasília toda semana. E assim, eu acho que eu sou a única deputada que eu nunca me reclamei de ter que fazer o percurso. A mulher assim, poxa, né? Para mim é uma dádiva poder ir e vir. E assim, eu comecei a conviver, né, com o público de quem tem algum tipo de deficiência. E hoje no Brasil são 45 milhões de pessoas. E é muito curioso como as pessoas olham para alguém que tem uma deficiência, porque os olhares, assim, eles mudam muito. Então você pega um olhar para um obeso, por exemplo, as pessoas olham para o obeso com um olhar cáustico, sabe? Como se aquilo fosse um erro, como se ele assaltasse a geladeira toda noite e fosse um sem vergonha, entendeu? De ter engordado. E assim, em compensação, as pessoas olham para uma pessoa com deficiência com um olhar mais de piedade, sabe? Imaginar que, assim, na Grécia Antiga, né, época de Platão, Aristóteles, a política pública para uma pessoa com deficiência, que na época era chamada de pessoa disforme, era sacrificar. Isso assim fazia parte da política pública da Grécia Antiga. Então, as pessoas disformes eram assassinadas, eram mortas. Né? E isso assim, a coisa foi evoluindo até que a gente conseguiu chegar no momento do assistencialismo, onde as pessoas com deficiência eram tidas como pessoas incapazes e que precisavam estar dentro de uma instituição. E até a gente evoluir, porque, poxa, você começa a frequentar centro de reabilitação, você vê que as pessoas, elas ficam acanhadas sexualmente, como se tivesse que esquecer essa parte, porque não faz mais, não está mais engendrado no contexto da vida. E com os homens, eu acredito que seja ainda muito mais difícil. Principalmente se tem uma lesão medular. Porque dependendo da lesão, existe uma dificuldade maior de ereção. Então, assim, o homem que fica cadeirante no primeiro momento, ele fica com uma questão sexual que é muito trabalhosa. Né? E muitas vezes prefere esquecer. Eu trabalho junto com a gente agora, uma moça que é cega, e ela veio de uma cidade, a Magna, muito pequena, chama Santa Cecília do Pavão, aí no Paraná. Tem 4 mil habitantes na cidade dela. Ela falou assim que era uma mulher bonita, e o primeiro namorado que ela teve, o cara foi perseguido na cidade e assim, quase apedrejado. Porque imagina, como é que um homem vai namorar uma cega? Então, assim, é como se ele estivesse fazendo mal.
para a menina. E assim, ela ficou tão traumatizada do primeiro namoro dela que ela passou anos na vida dela sem querer se relacionar. Porque assim, os dois foram perseguidos na cidade, as pessoas foram atrás para separar, porque um homem que namora uma mulher cega deve ser no mínimo um sacana, né? Então, assim, não se pensa que tem um ser humano por trás daquilo e daí não está enxergando. Isso marcou muito, porque ela conta que assim, passou ela mesma a se marginalizar e não querer, né, de medo de se relacionar. E assim, é um limite que está na cabeça da galera. Porque assim, que limite tem? E aí assim, eu tive que reaprender a ter uma vida não só sexual, mas em todos os sentidos. Porque numa lesão medular, muda toda a sensibilidade, né? Mas essa história de que ah, não sente mais nada, não, isso não é verdade, porque minha cabeça continua ligada no corpo, então o corpo vai arrumando formas de se comunicar. E aí eu fui reaprendendo o que é uma vontade de fazer xixi, o que é vontade de fazer cocô, o que é cólica. Tudo isso para mim vem com uma sensação completamente diferente do que era. Essa é a Rosa, minha pior escudeira. E na hora H, a Rosa tem que sair fora. Deixa quieto. Eu quero escudeiras. Mas isso foi a primeira coisa que eu aprendi que antes de eu ficar pedra, eu me apaixonei por um cadeirante. Mas hoje eu não quero cadeirante, porque é muito ferro, né? E aí, o cara tem que, no mínimo, ser forte, né? Para me segurar, me carregar e mexer pelos dois. Tá? E esse cara que eu me apaixonei, ele assim, foi muito importante depois para mim, porque nossa, ele é um cara muito bonito. E ele não, assim, eu não sabia muito o que fazer com ele, porque ele não dialogava comigo. Então ele, tipo, primeira vez que a gente ficou assim na intimidade, ele não me deixava tocá-lo. É, eu fiquei assim, tudo bem? Eu fiquei muito constrangida. E assim, ele tinha umas mãos que, nossa, que eram assim, muito arrojadas, as mãos do rapaz. E aí, quando eu fiquei tetra, que eu lembrava o que eu tinha passado com ele, eu percebi que é importante dar os caminhos, né, para as pessoas. E é claro que, assim, para qualquer relacionamento isso é válido, né? E no meu caso, as pessoas às vezes fazem umas fantasias, assim, né? Imagino, tem medo do que pode acontecer na hora. Né, o que pode ser tão diferente? Eu vejo assim o sexo como a cultura e o esporte, né, que são, assim, são ferramentas poderosas de inclusão, porque você não tem limitação na hora que essas coisas acontecem. Quando você vai, sabe, observar uma obra de arte, né? Mesmo que se você é cego, né? Se com meu amigo barqueiro que tá ali, que tem. Tô fundão aqui. Então, Vamos fazer bagunça. né? Tá no fundão. Se você tem um recurso
para fazer com que o barqueiro possa ter acesso a uma obra de arte, seja ela uma réplica tátil ou outras formas de expressão, que ele consiga apreender a narrativa de uma peça de teatro, ele tem acesso com todo mundo. E aí, assim, naquele momento em que ele está tendo fruição da arte, que deficiência ele tem? Entendeu? Nenhuma. Assim, as coisas caem, né, mundo abaixo. E eu acho que isso acontece muito na sexualidade das pessoas, porque quando a gente resolve exercer mesmo o direito de sentir, né, de ter novas, né, perspectivas, de sentir coisas novas, e isso vale para todo mundo, né? Não precisa ter uma deficiência, mas a cada situação a gente pode aprender sensações novas no nosso corpo. Né? Isso está valendo para qualquer um. Né? Porque mudou a posição, muda tudo. Né? Mudou o parceiro, muda tudo. Né? Mudou a forma de enxergar, né? E de a expectativa, muda tudo. A gente fez até, a gente, né, minha equipe, a gente passa por uma questão que ela é muito delicada na sociedade. Por exemplo, as pessoas que têm deficiência intelectual. Essas pessoas, na maioria delas, têm a sexualidade muito assim, atuante, sabe? Muito vigente no corpo. E é muito difícil, muitas vezes, para os pais trocarem uma ideia com os filhos sobre isso. Então, vira um enorme tabu. A gente criou até uma cartilha, que é uma cartilha sobre a sexualidade da pessoa com deficiência intelectual. E foi assim uma coisa mais fashion nas redes que a gente fez ultimamente, porque os jovens encontraram uma forma, né, de poder falar do tema com uma cartilha, e os pais também, né, de abordarem o tema sem tanto medo, sem tanto tabu, sem ficar evitando de falar no assunto. Né? E assim, puxa, a sexualidade ela é inerente ao ser humano. Né? Então, assim, não importa que condição física você esteja, né? A sexualidade está ali. O poder é de ajudar a outra pessoa e jamais que tenha um poder restritivo sobre ela. Então, assim, o que a gente quer é que uma pessoa com deficiência intelectual possa fazer opções, possa casar. Por exemplo, hoje quem tem síndrome de Down e quer casar, demora mais de ano para conseguir uma autorização do juiz. E daí a gente sempre se pergunta, mas por que que decidiram que uma pessoa que tem síndrome de Down, por exemplo, tem dificuldade para arrumar parceiro, e quem não tem síndrome de Down não tem essa dificuldade? Então, assim, tipo, quem não tem uma deficiência intelectual pode casar a hora que quer. Agora, quem tem que ir lá ficar um ano e meio esperando o juiz aprovar, né? Até que, assim, dos que a gente conhece que já casaram, nenhum divorciou. Até hoje. Mas eu acho que eles estão melhores que muita gente para escolher parceiro. E assim, essas pessoas, até então, elas não poderiam fazer essa opção. E a gente mudou a legislação para que eles tenham acesso a uma vida reprodutiva, uma vida sexual, e que possam fazer escolhas, e que possam votar, que possam ser votados. A gente tem uma menina com síndrome de Down hoje que é vereadora na Espanha. E isso, né, comparado à Grécia Antiga, ela estaria morta, assim como eu. E, assim, e essa mudança que vem acontecendo na história, assim, é uma mudança que... Se a gente não começa a repaginar a vida sexual dessas pessoas, fica tudo estagnado. A gente tem umas amigas que escreveram um livro, chama Maria de Rodas. É sobre, né, Puxa, são mulheres cadeirantes que engravidaram e são mães. Né? E assim, a questão de um ano e meio atrás, eu fui ao médico que, quando eu falei de engravidar, ele virou pra mim e falou assim, não, você não pode. Há um ano e meio atrás. Ele falou, de jeito nenhum, porque pode ser um
você não tem, a circulação do seu corpo não é boa para isso. Não sabe, tirou, entendeu? Por que ele acha que a circulação do corpo dele é melhor que da minha? Entendeu? Porque assim, eu teoricamente, a gente acha que as pessoas estão aquém de uma condição física de saúde boa, né? Pergunta para a Rosa, que está comigo, quantas gripes ela já viu eu pegar. Então, assim, puxa, eu sou uma pessoa que não se mexe, mas assim, eu sou forte e eu me sinto uma tetra atleta. Entendeu? Porque eu malho todo dia, de segunda a segunda-feira, faço exercício pesado mesmo, para conseguir construir tônus muscular no meu corpo, que é mais difícil, né, do que para qualquer outra pessoa. E para manter o tônus muscular, tomo mais de 40 suplementos por dia para manter o corpo. E assim, uma das coisas que aconteceu comigo na UTI, um médico bonitão que chegava no hospital todo dia, umas 6 horas da tarde, entrava toda vez, ele era bonito, assim, queimado de sol. E eu lá, né, no meu jeito de falar com o sol, fazia gesto com a boca, não saia som. Eu perguntei pra ele, nossa, né? Tipo, onde você tá? Aí eu tava correndo no parque, e aí ele perguntou assim, o que aconteceu com você? Eu falei, quebrei o pescoço, um acidente de carro, né? Aí fiquei assim e tal. Aí ele ficou falando uma ladainha, sabe, sobre lesão medular, que você nunca mais vai poder fazer isso, nunca mais vai poder fazer aquilo, nunca mais. Ah, eu fiquei ouvindo aquilo, eu tava morrendo de preguiça. Aí ele virou e falou assim, você praticava esporte? Aí eu falei assim, praticava, eu corria maratona. E eu corri uma ultramaratona de 101 quilômetros. Aí ele parou, ficou olhando pra mim e falou, não esquece tudo que eu falei. Aí assim, ou seja, porque na cabeça dele, uma pessoa que tem um espírito de atleta, entendeu? Foge às regras. Essas regras banais que algum médico inventou e continua tentando inventar até hoje, né? Porque a primeira notícia que alguém recebe quando tem uma lesão medular é que, tipo, acabou, não dá, não vai conseguir isso, isso. E isso acaba condicionando a vida da pessoa. Né? Então, às vezes, quando pega alguém que nem eu, que, tipo, não presta atenção nessas coisas que dizem, eu continuo acreditando que o meu corpo tem o potencial de se regenerar e de voltar a se mexer, e trabalho por isso todos os dias da minha vida, e que eu acredito que vai chegar uma hora, entendeu, que o corpo começa a reaprender, né? E assim, comparado ao que eu já fui, eu sou uma outra pessoa, tanto de sensibilidade quanto de movimento, né? E tenho uma expectativa muito grande em relação ao meu corpo. Eu ponho muita, né, muita fé naquilo que eu acredito que a gente possa fazer com o corpo. E é claro que sexualmente tem que acompanhar, né? As intensidades tem que acompanhar. E uma, assim, sabe, a gente tem uma atenção flutuante em cima da gente mesmo para entender coisas que o corpo diz. É, e uma coisa que o meu corpo me disse, né? Por exemplo, transando com uma pessoa, o meu corpo ele não funciona mais do mesmo jeito. Então, assim, a gente fica muito excitado, excitado, aí chega uma hora que você goza e relaxa, né? E aquela excitação para. O meu corpo ele não é mais assim. Assim, eu vou ficando excitado, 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 e aí, assim, aí eu começo a gozar de um jeito completamente diferente, que não tem nada a ver com o antigo, mas a intensidade continua a mesma, mas não relaxa mais. Então, assim, eu tenho que mudar de assunto para o corpo relaxar. Cara, tipo, né, caiu ali, né? Eu falo, ah, não, deixa eu pensar outra coisa. E assim, mudou, entendeu? E eu vejo isso hoje, né, até como uma vantagem, porque, assim, ficou de uma forma diferente, mas explorando isso, trabalhando isso,
né? E viajando na onda do corpo, né? Aí eu percebi que assim, o corpo nos presenteia quando a gente é bacana com ele. É, e assim, de ser bacana, de ter vaidade interna, sabe? Vaidade visceral. Quer dizer, ninguém vai ser saudável só por fora, né? Se a gente não tem a mínima noção do que acontece lá dentro. Isso foi uma coisa que eu acabei desenvolvendo, né? Preocupação com a bexiga, preocupação com o rim, preocupação com o fígado. Uma preocupação visceral mesmo que acaba externando, né? Assim, tá pensando que ser tetra e bonita é fácil? Demanda trabalho, mas por que não? Né? Ser tetra e bonita. É uma coisa, às vezes, as pessoas falam, nossa, bonita na cadeira de rodas, mas bom, pior se fosse feia. Aí é mais difícil ainda. Né? Então, assim, sabe, a gente, essa vaidade interna, ela contribui muito para que a gente, né, tenha, inclusive, autoestima e confiança, né, no nosso tato, para a gente poder viver o dia a dia. Vou mostrar um vídeo para vocês. Só que eu vou pedir desculpa pro vaqueiro, porque é um vídeo antigo e ele está sem audiodescrição, mas por outro lado, ao seu lado você tem uma das melhores audiodescritoras do Brasil. Por isso que eu trouxe. Então, isso é assim, uma mensagem importante para vocês, porque qualquer vídeo que a gente mostre, é importante que tenha audiodescrição, sabe? Porque uma pessoa que tem uma deficiência visual, que é cega, e através da audiodescrição, ela consegue entender todo o contexto. Porque a audiodescrição vai dizer o que não está sendo dito. Então, ela vai falar de cenário, vai falar o figurino, vai falar das expressões das pessoas. Isso é fundamental para o entendimento, né? E é uma técnica importantíssima. E o audiodescritor, puxa, é uma profissão, né? Assim como a gente sempre tem que pôr legenda, mas é importante a janela de língua brasileira de sinais. E isso é uma coisa que eles são frutos de uma educação no Brasil, né? Então, por exemplo, quando a Dilma pega e faz um pronunciamento e não coloca a janela de Libras, assim, puxa, ela está negando um número gigantesco de brasileiros que foi educado dessa forma, é uma língua oficial no Brasil, e ela está simplesmente não falando com essas pessoas. Né? Então, assim, é uma forma da gente divulgar a necessidade, né? E são 45 milhões de brasileiros com algum tipo de deficiência, segundo o censo 2010. Né? E como somos multiplicadores de informação, vale a pena a gente saber da importância desses recursos. Thank you.
Porque eu acredito mesmo que eu vou contar minha mecha inteira. Eles esperam só acontecer pra ser feliz. E eu acho que assim, né, uma coisa que é comum e tem imagens, né, antes e depois do acidente, acho que é a vontade de viver, né, e o, assim, a intensidade de viver. E com certeza isso está muito ligado à libido e à sexualidade. Né, que assim, quando a gente, né, coloca amor, coloca desejo e coloca intensidade naquilo que a gente faz, né, aí não importa que condição estejamos, mas dá para fazer bem feito. Muito obrigada. Eu passei duas semanas, né, totalmente sedada. E, né, primeiro esperando para fazer a cirurgia. Eu estava grave mesmo, porque assim, não fazia a cirurgia porque o médico falava que eu não ia aguentar. Eu estava esperando melhorar. E aí chegou uma hora que eu estava piorando tanto que ele falou: melhor fazer a cirurgia, porque senão ela vai morrer. Tive uma relação de 7 anos. E eu tive vários, tive rápida também. Não, e assim, engraçado, porque isso é uma coisa que eu achei que não aconteceria, sabe? De ir numa balada e ficar com alguém. Mas também acontece. Sentimento mais, sei lá, diferente que você teve assim, na sua
redescoberta a viver, assim. Uma coisa que você, sei lá, acessou que você pensava que você não tinha. Assim, que... O poder do olhar. Porque eu acho que no meu caso, né, porque assim, quando você vai se relacionar, a primeira coisa que você faz quando você olha uma pessoa que te chama a atenção é se aproximar dela, né? Chegar perto, trocar uma ideia. E comigo, eu tenho que chamar a pessoa. E não vou chamar com o braço, né? Assim, tem que chamar com o olhar. E aí, assim, a primeira vez que eu me vi numa situação dessa, eu falei, e agora? Como é que faz? Né? Tem que, tipo, pedir pra alguém lá. E aí, assim, a pessoa tava muito longe. E aí eu comecei a olhar, chegou uma hora que o cara veio. Assim, eu acho que, né, acaba colocando uma energia de braço no olhar, pra trazer pra perto. Então, acho que, assim, ficou forte, não só, assim, no que eu acredito que o olhar traz, né? E, assim, é tão curioso, porque no dia a dia, né, o meu relacionamento com as meninas que cuidam de mim, com as minhas assistentes, né, eu sempre falo, olha, quando eu quero mostrar alguma coisa, eu mostro com o olhar. Daí você abre o armário de vestido, tipo, eu falo, olha ele ali, aquele que eu quero, né? Por mais vezes que eu fale cor, não sei o que, a pessoa não sabe, aí assim, ela tem que olhar onde eu estou olhando, né? Que é a forma de eu me comunicar. Isso foi muito grande. Pode ser cego, né? Ah, é tétrico, não pode, claro que não. O pior que tem, né? Quiero parabenizar você, realmente, pelo espírito, né? E eu trabalho com pessoas que tiveram ACV, ABC, perdão. E uma das coisas que eu me perguntava justamente era isso, né? Porque são pessoas que têm dificuldade motora, mas eles vêm acompanhados de suas esposas. E as esposas têm cara de frustração, né? Assim, como que já não é o marido delas. E eu sempre me perguntei como poderia eu encarar esse tema para que eles tivessem um pouco mais de conexão, de prazer, entendeu? Parece como que fosse um tema tabu entre eles. Ou não sei, ainda não explorei esse tema. Né? Agora que você está falando... Nossa, eu acho tão complexo, porque muitas vezes a pessoa que tem ADC, independente de sequelas físicas, ela tem sequelas invisíveis. Né? Puxa, tem gente que não pode sair de casa porque não volta mais. Assim, a cabeça da pessoa fica muito diferente muitas vezes. Não é via de regra, mas... Então, puxa, tem que... Não só essa questão, né, da sexualidade, mas tudo acaba tendo que refazer no relacionamento com a esposa, com o marido. Né? Não é fácil, né? Porque você tem que dar um reset ali e começar de novo. Então, às vezes, trocar, né? Aí você não tem os parâmetros, né? Um arruma outro e arruma outro. Mas, assim, nossa, assim, minha mãe passou por isso. E meu pai. É, fica mesmo uma frustração. Né? Porque ela tinha naquela pessoa... Um companheiro que fazia isso, daí muda tudo. Esses são desígnios trabalhosos da vida. Né? Mas com certeza tem solução. Eu acredito que sempre tem. Nesse caso, você acha que também a pessoa que sofreu o AVC, o espírito que ela encara também essa mudança, pode ser uma... Eu acho que é mais, às vezes é mais grave até, porque é como se ela se sentisse aquém, né? Ah, eu não posso ser exatamente aquela pessoa. Por isso que eu falei brincando de trocar, porque se você pega um parceiro novo, eu não tenho expectativa do que era antes.
né? Então, assim, você muda, muda o imaginário, você muda tudo. Né? Também não era fácil, né? Agora toca, mas a convivência fica muito... fica delicada. Trabalhosa, eu acho, assim, um público que tem muito pouco... muito, não tem discussão do tema. Eu faço, sabe, arte com ele. E, realmente, eu me surpreendo todos os dias. E o que me falam, o que eu tento que eles encontrem prazer no que fazem. E isso irradia para o resto, entendeu? Vai irradiando. É, outro dia, porque assim, tem muita gente que sobe a AVC e para de falar. E outro dia eu vi um grupo de teatro para fásicos, né? E assim, muitos começam até a falar alguma coisa, né? Através do teatro. Então, eu gosto muito de colocar música quando eu vou fazer meus exercícios. E assim, para mim é tipo um momento sagrado, sabe? Eu gosto de pôr cheiro, incenso, cores, música e pinho. Eu inventei um negócio na minha casa que eu me penduro no teto. E aí, assim, é uma coisa que para mim tira a força da gravidade e o atrito. E aí eu consigo me movimentar muito mais do que ficar sentada na cadeira. Né? E para isso a música para mim é fundamental.